Realmente, né, nós estamos sentindo essa aproximação do poder público com o poder privado, e isso tem nos ajudado, né? Dessa forma a gente consegue mostrar um pouco as nossas necessidades, nossas dificuldades, né? E assim poder falar uma língua mais direto com o poder público. Nós estamos no segmento de esporte, né, loja de material esportivo, aqui bem no centro da cidade. Passamos algumas demandas, ouvimos alguns estudos que já foi feito sobre o potencial da nossa cidade, da nossa região, e vamos trabalhar agora, cursar uma linha para buscar os nossos objetivos. Aí, essas informações bem rápidas, temos a reforma também do nosso centro, né, a reabilitação do nosso centro, onde a gente acredita que buscaremos aí nesses próximos anos buscar as novas metas, estabelecer novas metas e alcançar elas. Pelo menos o poder público ouvindo os comerciantes, a necessidade, está trazendo novas ideias, novos parceiros, isso daí fortalece o nosso comércio local.